muitos sábios segundo a carne, nem muitos poderosos, nem muitos de nobre nascimento. Pelo contrário, Deus escolheu as coisas loucas do mundo para envergonhar os sábios, e escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar os fortes. E Deus escolheu as coisas humildes e as desprezadas e aquelas que não são, para reduzir a nada as que são, a fim de que ninguém se vanglorie na presença de Deus. Deus me escolheu para que eu fosse parte de um povo de propriedade exclusiva dele. Deus me escolheu para que eu fosse chamada filha de Deus. Ele me escolheu antes da fundação do mundo para que eu fosse santa, irrepreensível perante ele em amor. Ele me escolheu para o louvor da glória da sua graça. Ele me escolheu para derramar abundantemente a riqueza da sua graça. Ele me escolheu para pôr debaixo dos meus pés todas as coisas e ser ele o cabeça da igreja. Ele me escolheu para mostrar nos séculos vindouros a suprema riqueza da sua graça. Ele me escolheu para fazer parte da família de Deus. Ele me escolheu para fazer em mim infinitamente mais do que eu penso ou peço. Por estas razões, procurei compreender qual a vontade de Deus para as nossas vidas. E a segunda pergunta é: qual a vontade de Deus para nossas vidas? A vontade de Deus para as nossas vidas é viver a verdade em amor. A vontade de Deus para a minha vida é que não saia da minha boca nenhuma palavra torpe. Não entristeça o Espírito Santo que me selou. Que eu não viva amargurado, irado, com cólera, antes sendo para com os outros benigno, compassivo, perdoando uns aos outros como Deus me perdoou em Cristo Jesus. A vontade de Deus para a minha vida é a santificação. A vontade de Deus para a minha vida é que eu viva em paz com os outros. A vontade de Deus para a minha vida é que eu ore sem cessar, que em tudo eu possa dar graças e regozijando sempre. Jesus disse: não foste vós que me escolheste a mim, pelo contrário, eu vos escolhi a vós outros, e vós designeis para que vades e deis frutos. Pense nisso, você e eu somos valorosos para Deus. Hoje, quando as pessoas te desprezam, te humilham ou rejeitam, lembra-se, Deus te aceitou como você é em Cristo Jesus. Amém. Amém.